estamos com 5 comediantes em palco para comemorar o Dia Mundial do Rim, um problema sério que vai ser comemorado com uma comédia. O que é que isto significa? Olha, eu acho que os problemas sérios nem sempre podem ser associados à comédia, mas acho que de qualquer forma, às vezes tem alguma... Temos que também não dramatizar em excesso. Eu acho que todas as iniciativas que sejam a favor de todas as causas que tenham a ver com a saúde, sejam elas quais forem, seja a comédia, a música, o desporto, são todas muito, muito bem-vindas. Eu acho que aqui é o trabalho que eles fazem muito bem. Eu acho que, por que não juntar a comédia com um assunto que às vezes é tão sério e é tão desgastante para as pessoas que sofrem desses problemas? Vou dizer uma coisa, para mim é um prazer gigantesco estar aqui. Acho que isto foi muito bem organizado, é uma espécie de... É um programa de stand-up, faz-me lembrar um bocadinho um programa de stand-up que havia e até inclusivamente acho que podia ter o mesmo nome, que era o Levanta-te e Rim! Eu estou um bocado preocupado de estar aqui no Dia do Rim. Queria partilhar isto com vocês. Quer dizer... Uma vez que eu tenho dois rins, eu não percebo se isto é um convite ou uma armadilha. Às vezes só mesmo a rir é que as pessoas ouvem coisas importantes. Este tipo de iniciativas de usar a comédia para dar a conhecer e promover e doenças, cancros, tudo o que seja mau, acho que tem muito valor. Assim está bom? Boa noite a todos, muito obrigada. Posso-vos dizer que daqui há uma visão fantástica, 1 milhão de pessoas, pessoas maravilhosas que se predispuseram hoje a estar aqui connosco, solidárias por uma causa séria, como é a Liga Portuguesa contra o Cancro. Obrigada a todos pela vossa presença, que se traduz neste cheque, e não só. A vossa participação é a solidariedade, é o apoio a esta causa, é a vossa força para que eu ia contigo a fazer essa luta que temos que fazer todos em conjunto. Eu já estou um pouco com os manequins, já não sei o que é que eu ia dizer. Foi muito giro e é um órgão que nós gostamos particularmente. Já tivemos propostas para outros órgãos, por exemplo, Billy's. Billy's, não amanhámos.